A concessionária Águas de Jaú realiza hoje, sexta-feira, dia 9 de outubro, das 9 da manhã às 4 da tarde, atendimento itinerante no distrito de Potunduva. Moradores do bairro podem comparecer às instalações do reservatório de água na Avenida Santa Catarina sem número para retirar dúvidas e solicitar serviços como ligação de água e esgoto, impressão da segunda via de conta e quitação de débitos.